Vejam como está a maré seca aqui, ó. Os barcos chegaram a ficar enterrados na lama. Olha só. Ontem foi maré cheia, lua cheia. Vem cá, Fifi. Vem cá. E hoje o barco aqui, ó, tá tudinho dentro d'água. Olha lá, o outro também, ó. Tá todo na lama. Esse aqui dá quase. Esse aqui tá quase. Mas dá de ver o chão todo. Ó, dá de ver os peixinhos ali, ó, os baiacu. Fifi, volta! Poxa! Em algum lugar tá muito cheio. Olhem a altura que tem aqui. Quando enche, ó, chega a vir aqui em cima, ó, a água. E hoje não tem água nenhuma. E o barco ali completamente fora da água. Aqui esse barco que tem aquele aquecimento solar ali, completamente atolado, completamente atolado. Impressionante, impressionante isso. Meu Deus.